Olá, seja bem-vindo ao canal Momento Verdadeiro, onde você encontra resenhas críticas de filmes de faroeste. Hoje vamos falar sobre Django Desafia Sartana, um filme de 1970 dirigido por Pasquale Scuitieri e estrelado por George Ardison e Tony Kendall. Django Desafia Sartana é um dos muitos filmes que aproveitaram o sucesso dos personagens Django e Sartana, criados por Sergio Corbucci e Gianfranco Parolini, respectivamente. Neste filme, Django chega à cidade e descobre que seu irmão Steve foi linchado, acusado de roubar um banco. Ele acredita que o verdadeiro culpado é Sartana, o suposto cúmplice de Steve, e o desafia para um duelo. Porém, ele logo descobre que o autor do crime é uma importante figura local, e se une a Sartana para puni-lo. O filme é um típico bang-bang à italiana, com muita ação, tiroteios, traições e reviravoltas. O roteiro é simples, mas eficiente, e mantém o ritmo e o interesse do espectador. A direção de Scuitieri é competente, sem grandes inovações, mas com alguns planos interessantes e uma boa fotografia. A trilha sonora é adequada ao gênero, com temas marcantes e envolventes. Os atores fazem um bom trabalho, especialmente Ardison e Kendall, que conseguem dar personalidade aos seus personagens, sem imitar os intérpretes originais. Eles têm uma boa química em cena, e suas cenas de confronto e cooperação são divertidas de assistir. O elenco de apoio também é bom, com destaque para José Torres como Mudo, um pistoleiro misterioso que ajuda Django e Sartana. Django Desafia Sartana é um filme que agrada aos fãs de faroeste espaguete, com uma história simples, mas bem contada, e um elenco carismático. É um filme que não se leva muito a sério, mas que diverte e entretém. Alguns pontos positivos do filme são: a dupla protagonista, que tem carisma e química em cena; a trilha sonora, que cria uma atmosfera de aventura e suspense; a ação, que é bem coreografada e empolgante; a reviravolta final, que surpreende e satisfaz o espectador. Alguns pontos negativos do filme são: a falta de originalidade, que se aproveita de personagens já consagrados; a direção, que é competente, mas sem brilho ou ousadia; o roteiro, que é simples demais e previsível em alguns momentos; o elenco de apoio, que é pouco desenvolvido e caricato. Se você gostou desta resenha crítica, deixe seu like, seu comentário e se inscreva no canal para não perder as próximas resenhas. E se você quer saber mais sobre outros filmes de faroeste, confira os outros vídeos do canal Momento Verdadeiro. Obrigado pela sua audiência e até a próxima!